Muito bem. O número da Europa, se for 40, será o 38 do Brasil. É, a Europa é outro número, é verdade. É que a Rô já está internacional, é Canadá, né? É outra numeração. Mas lá na gringa é de 1 a 11. Vocês têm que ver sempre a numeração. Até para shirt, pants também. É sempre bom usar essa nomenclatura generalizada. Muito bem. O que você não pode falar, meu filho? Proibido falar. I want, eu quero. Eu quero, não vai rolar. Mas nem que você fale please, please, please. Não. Você vai ter que falar, não pode falar I want, você vai falar I would like. E esse would é gostaria, lembra? I would play, eu playaria. I would work, eu workaria. I would like, eu gostaria. E esse I com would vai virar add. I'd like a uma dessas, please. I'd like a uma dessas e please. Agora, sabe como que eu vou falar? I'd like a medium black shirt, please. É assim que eles falam. Então, tem que acostumar o ouvido como? Falando, repetindo, entendendo, porque nessa pegada eu tô usando o canal de vocês de ouvido, de repetição, de listening speaking junto com visual. Então faz tudo parte da nossa metodologia. Obviamente eu tô aqui com papel, caneta, como eu faço com os meus alunos particulares, mas lá na nossa plataforma a gente tem tudo em slide, muito mais chique e beleza. Como é que você vai pedir então? Do you have? Can I have? Eu posso ter? Ou can I try on? Posso experimentar, ok? Perguntas how much is e how much are. Muito bem, agora vem a Rô de novo. Sempre no tênis americano tem a numeração europeia, que ajuda demais, que vem do tênis na loja. Ah, ela vende tênis na loja dela. Então tem nomenclaturas então europeias que ajudam. A Europa é igual ao mundo inteiro, né? Só o americano que quer ser diferente. A gente fez uma aula sobre isso, né? O liter deles é gallon, que é 5 litros. O meter deles é mile, que é um quilômetro e meio. O centímetro deles é inch, polegada, que é 1,5 cm. Eles gostam de ser diferentes, né, gente? Então tem que respeitar isso daí.